E aí, senhoras e senhores, boa noite aí a todos. Agora tô bom. Olá, senhoras e senhores, como é que vocês estão aí nessa noite de domingo aí? O que eu vos falo, time Gabriel? E tô aqui pra finalizar essa maratona com nada mais nada menos que o jogo aí que tá fazendo 30 anos, que é o Sonic 1. A categoria que eu tô correndo é a Beat the Game Glitchless, tá? Então vocês não vão ver eu quebrando o jogo, mas eu vou estar fazendo bastante técnica de execução. Que é bem interessante de mostrar. E vai ser bem divertido aí. Vai ser, acho que, minha primeira vez correndo esse jogo numa maratona, então tô um pouquinho nervoso. Mas eu espero que vocês se divirtam aí, vocês aproveitem a última run dessa maratona que tá sendo fantástica. Bem. O tempo é GT, mas, né, como a gente tá usando aí, como tá na maratona, a gente vai fazer RTA, então em 3, 2, bora, né? Uma coisa que vocês vão ver bem óbvio, né, que vai ser bem notória aí, é que, diferente do Sonic 2, a gente não tem o Spin Dash, né, então todo início de fase a gente vai começar dando um pequeno pulo, né, pra gente já ter a velocidade máxima no começo da fase. Então, dá dois pulinhos aqui. Passa aqui, a gente não aperta nenhum direcional, né? Pra manter. Ah, quase foi. Nossa, eu errei um detalhezinho, mas quase foi um 25. Provavelmente o cara vai me xingar no chat. Mas 25 é um tempo ideal, assim, né? Pra quem tá fazendo o jogo. 26 também é aceitável. Mas 25 também seria o perfeito aí. A Green Hill é uma fase clássica, né? Uma fase que não tem muito obstáculo, né? Acaba sendo uma fase bem rapidinha aí. E como eu havia dito também, o Sonic 1 também é IGT, né? Então a gente usa aí o tempo dentro do jogo. Então, até por causa da questão do bonus point, né? Vou fazer um combo de pulo aqui, né? Pulei um pouquinho forte. Tudo bem. Eu já consegui fazer sub 30, então. O melhor resultado que você consegue pegar nos bosses é com 50 mil, né? Se você fizer menos de 30 segundos. E fazer 22 até suave. É difícil, só um pequeno probleminha ali. E agora, né, outra coisa também que difere é que os atos aqui, né, as fases, elas têm três atos, né? Então, cada terceiro ato a gente enfrenta o Eggman, né? O Robotnik, como quer dizer. E aqui a gente vai estar pegando a nossa segunda speedrun aqui, da velocidade pro Sonic. A gente vai bem rápido aí, vai aproveitando também da invisibilidade, né? Opa! Não, é porque eu queria, tudo bem. Eita, tá certo. Vou pegar outra invisibilidade aqui. Que vai direto pro Eggman. O Eggman geralmente com 8 hits. Opa! Tá, perdi o speed shoot, por isso que eu acabei errando o hit, mas tudo bem. Mas todas as fases do Eggman requer aí 8 hits pra gente acertar nele, certo? Então, essa fase aqui é bem de boa, já que a gente tem invisibilidade, a gente só dá hit nele atrás e atrás dele. E essa foi a primeira fase aí, foi a Green Hill aí, que é bem de boa, né? Uma fase bem curta. Porém, agora vem um dos pesadelos aí, que é a Marble Zone, que a Marble Zone, o problema dela é que é uma fase cíclica. Então, se você perder muito tempo entre a fase, você acaba perdendo muito tempo. E o melhor exemplo é esse aqui, né? A gente vai tentar pegar aí a gente vai tentar fazer 1 minuto nessa fase, não, ou se possível, um sub 1 minuto, se a gente conseguir fazer. Você vê que essa fase, ela tem esses pistões, né, que ficam te esmagando, né, e ficam se mexendo, né, e tem esses candelabros aqui que tem espinhos. Então, basicamente, a fase, ela se consiste nessas plataformas, né, e nesses espinhos também que aparecem. Aqui a gente vai tomar um de boost pra gente poder passar pelo fogo aqui com mais tranquilidade. Vai tomar outro de boost aqui. Pegamos o ciclo bom, então a gente vai pegar aqui o melhor ciclo que a gente poderia pegar, né? Opa! Tá. Esse aqui é um pouquinho, então. Esse aqui deve ser um 3, eu acho. Um 3, tá bom. Fazer muito bem. Um Marble 1 bem executado seria em torno de 1 minuto. Então, 1 e 3 eu tô aceitando demais. A Marble 2 começa a complicar um pouco, porque a Marble 2 é mais.
parte cíclica também, né? Mas contando que a gente acerte tudo direitinho aqui, a gente não vai ter grandes problemas. Mas a MABA é muito sobre você saber apertar os botões no momento certo e otimizar a sua velocidade. Essas plataformas, mas a gente acaba tomando um danozinho de propósito. Vou pegar um anel aqui de propósito, só pra fazer dessas minhocas aqui, né? Porque as minhocas elas estão num lugar bem apertado. Um pouquinho safe, porque eu não quero morrer, né, na maratona. A gente tem pouquíssima vida, eu tô jogando a versão americana, inclusive, né? Não te dá a vida por 50 mil de pontos. Ok, tamo tranquilo. Já vim pra segunda parte aqui. Aqui tem uma execução dentro dessa parte, que é bem precisa, vou tentar executar pra vocês. Opa, quase peguei aqui a invisibilidade sem tomar dano. Ah, não consegui, errei o setup. Basicamente consistiria de eu pular até essa candelabra aqui de maneira perfeita, né? Com que isso fizesse com que a gente não esperasse por esse ciclo voltar a descer, né? Então isso salvaria em torno de 5 segundos. Aí 1,21 é um tempo aceitável. Então, tamo indo bem. Apesar dos bezerros aí, tamo indo tranquilo, tamo indo na média aí. E agora Marvel 3, que é um pouco mais de boa aí. Ela não é tão pesada, ela não é tão horrenda quanto os dois primeiros atos. Mas ainda tem uns poucos, um certo damage de boost que a gente acaba usando aqui, né? Pra poder ir pelas fases um pouco mais rápido. Então a gente pula aqui. Essa parte aqui a gente espera um pouquinho, ainda não tem muito que a gente possa fazer. É que a gente tem que esperar esse bloco ir até o meio da fase. Onde vai vir ali um vulcão ali, né? Uma erupção ali. Joga a gente pra cima. Um pouquinho, momento certo. Vem essa erupção. Quando ele cai, a gente pula aqui. Espera um pouquinho. Essa plataforma aqui tem um atalho aqui em cima, né? Vai você cortar um bom trecho da fase. Aqui a gente tomou dano proposital, mas eu vou esperar um pouquinho. Posso morrer esmagado aqui, né? Quase. Eu juro pra vocês, eu pisquei aqui agora porque eu fiquei com medo de acabar tomando dano ali. Eu tava um pouco denso aqui, então se eu caio pra lá pra baixo e eu não quero que isso aconteça. Agora a gente vai pra luta contra o Eggman aqui mais uma vez. Vou tentar dar 4 hits aqui no começo. 1, 2, 3, 4. Toma um dano aqui de graça, não tem problema. E na volta ele chora aí, porque a gente vai dar mais outros 4, mas... 4 hits aí e finalizar com ele. Agora a gente vai pra Spring Yard aí, que Spring Yard ela é bem interessante aí também. Uma fase que requer bastante execução. O ato 1 dá pra fazer em menos de 30 segundos. Então eu vou ficar um pouquinho focado e vou tentar explicar e vou tentar fazer pra vocês. E eu espero que dê tudo certo. Mas basicamente consiste em pegar a rota de cima, usando uma plataforma que a gente não deveria estar passando por ela, mas acaba que a gente consegue passar graças aos speed. A gente vem aqui, pega o speed. Sai correndo. Entra aqui, perfeito. E agora é só fazer os pulos corretos aí. Opa! Não! Ah, meu Deus do céu! É. O que aconteceu? Ah, isso aqui é uma coisa que eu não queria que acontecesse, mas tudo bem. Vou tentar fazer a rota de baixo, porque eu não sei fazer a rota de baixo, mas tudo bem. Mas isso vai fazer a gente perder um certo tempo aí. Então a gente vai ter que pegar a rota toda aqui embaixo. Mas basicamente a gente pegar essa rota de cima. A gente ia salvar todo esse tempo aqui, né? E chegar aqui com os speed, né? E fazer com que a gente cortasse todo esse caminho aqui com... enquanto a gente estivesse indo muito rápido. E aí, opa! Aí chegava aqui embaixo, pegava o atalho aqui e faria em 30 segundos, mas não tem problema. Acontece. Então, a gente sempre vai querer pegar as rotas de... que é uma rota um pouco mais rápida, né? Bastante rápida. A Spring Yard 2, a gente começa dando um pulo aqui nessa mola pra poder a gente bater nessa mola aqui. Ao invés de catapultar a gente pra baixo, catapultar a gente pra cima, né? Isso. E quando você começa a fase, o Sonic ele tá um pouquinho dentro do chão. Você pula ali pra resetar isso. Opa! Tá, eu errei isso aqui um pouco. Então...
Tá, um pouquinho de cautela aqui, não tem problema. Faz bem rápida, né? Mas não é muito possível de fazer ela sub 30. Errou. Sabia que eu tomava dano desse. Eu sempre achei que se fosse uns carrinhos de bebê, mano, quando era pequeno. Enfim. Aí, essa foi a Spring Yard 2. E agora a gente vai pra Spring Yard 3 aqui. Spring Yard 3 a gente vai começar andando pra trás. Porque tem um ciclo de bolas espinhosas. Tem mais à frente. E se a gente não fizer isso aqui, a gente acaba morrendo. Então... Ah, droga, errei isso de novo. Tudo bem. A gente pegou um backup aqui, não tem problema. A gente vai perder um certo tempinho. Espera aqui um pouco, não tem pressa. A gente consegue ainda pegar o ciclo certinho aqui. Nice, tá. Pelo menos a gente perdeu 8 segundos, mas a gente pegou um ciclo ok. Esse pulo aqui é muito chato. Eu sei que eu vou errar isso de primeiro, mas... Vamos tentar de novo. Uma janela muito pequena pra acertar isso aqui. É bem difícil. E a gente pega a rota de cima que salva muito tempo, né? Só que a gente faz uns pulinhos um pouco mais precisos aí. E agora a gente vai pegar mais uma invencibilidade, mais um speed shoot. Aqui a gente vai tomar um pouco de cuidado, porque a gente pode morrer um pouco mais pra frente. Mas eu vou tentar... Eu juro pra vocês que eu vou tentar ser um pouco mais cauteloso dessa vez. E... A gente chega aqui, apertando tudo pra esquerda. Ok, perfeito. E agora a gente vem pra luta aqui do boss aqui. Ele vai quebrando o chão, né, da fase. Só que a gente faz com que ele caia no primeiro, né? Ele ative logo na primeira parede, no primeiro chão possível, né? E aí a gente dá 8 hits nele e acabou. E essa aí foi a Spring Yard 3. Spring Yard 3 foi boa até. E agora a gente vai pro um dos terrores aí de todos os jogadores aí de Sonic, que é a Labyrinth Zone. É uma fase aquática. E essa é uma fase... O Ato 1 é interessante porque ela tem um atalho que a gente libera ativando um switchzinho que tem dentro d'água. Só com uma certa movimentação aqui. É que a movimentação debaixo d'água do Sonic era bem debilitada, né? Vem aqui, ativa esse botão, pega essa plataforma, sobe ela de novo. E aqui vai ter uma plataforma que a gente faz a gente pegar por cima. Vou ficar um pouquinho focado aqui agora, que eu tenho que fazer um pulo bem preciso. Nice, perfeito. E a gente pega a rota de cima, senhoras e senhores. Tava muito tempo, como vocês vão poder ver daqui a pouco. E aí dá pra fazer essa fase em menos de um minuto. Então, se você não sabia desse segredo aí, é um segredo bem interessante aí. Mas pra isso você precisa ativar aquele botão lá embaixo e subir de novo. Então tá aí, 52 é um ótimo tempo. 52 é um ótimo tempo. E agora a gente vai aí pra Labyrinth 2. A Labyrinth 2 que também é de boa. A única coisa que a gente precisa se preocupar aí é a forma como a gente for fazer o segundo trecho dela, mas não tem problema. A gente vai dar outro pulo aqui pra gente pegar momento suficiente, né? Pra gente poder começar a correr. Cai aqui, né? Começa a fazer essas plataformas aqui mais de boa, né? É um pulo mais... Nossa, isso aqui não tava nos meus planos, exatamente. Vou pegar aqui um backupzinho. Vai bancar aqui na parede, subir tudo de novo. E aqui a gente pega aqui já... Esse monitor escondido aqui, né? Esse monitor que tem um switch escondido, né? Pra abrir a porta. Cai aqui, pega o botão. E agora é só fazer a fase normalmente aí. E rezar pra gente ter fôlego suficiente no final dela aqui. Então preparem aí seus momentos de tensão aí, porque eu vou tentar fazer coisas. Não, não vou tentar. Eu ia tentar, mas eu olhei pra esse bichinho e falei, nah, não vou arriscar. Vou fazer uma maratona, né? A gente não quer resetar aqui. Então, aqui eu sobe tudo isso aqui e vai direto. Um pouquinho safe, né? Mas você pode fazer sem precisar da bolha. Mas como eu acabei precipitando um pouquinho, eu fui um pouco mais cauteloso. E agora a gente vai pro terror de todos os runners, seja de glitchless, de glitched ou casuais aí, que é a Labyrinth Zone 3. E vocês sabem por quê?
Só que, porém, a gente não vai estar pegando aí a rota convencional, a gente vai estar pegando a rota, uma rota alternativa aí. Capa. Mas, basicamente, o que a gente quer fazer aqui é pegar a rota de baixo, tá? Eu queria passar, pegar a rota aqui de baixo, que é bem mais rápido. Opa! Ah, eu fiz. Algo que eu não deveria, tudo bem. Então eu vou permitir que o jogo me seja um pouco gentil aí. Geralmente essa é uma parte que eu fico focado, porque realmente a Labirinto 3 ela é bem punitiva. Vou pegar uma aqui só por precaução. Usar na mola. Voltar aqui. E aí direto pro trecho vertical da fase. Opa! Bem, tão safe. Vai pro trecho vertical da fase. Tem essas rolhas aqui, né? Essas rolhas a gente acaba subindo nelas e aí vai subindo as escadas da fase, né? E aí, quem não conhece esse boss sabe que esse boss é uma certa porcaria, né? Pra não dizer uma palavra mais suja. E o que acontece é que a gente não necessariamente precisa quebrar a máquina, né? Porém, a gente quer subir antes que, antes que o volume de água siga a gente. Que aí a gente fica sob a tensão de morrer por causa do afogamento, né? Que é algo que a gente não tem na run. Até porque a gente não pegou sem. Até porque eu esqueci de pegar o checkpoint. Se o perdão. Então, se eu pegasse, né? Se eu pegasse, eu teria que fazer a fase do zero. Então, tá aí. Pouco safe, mas 2 minutos é um ótimo tempo. Porque a gente tá fazendo bem. Bem Marathon Safety. E agora a gente vai pra Starlight, que na minha opinião é minha música favorita aí do Sonic 1. É uma das minhas fases favoritas. Você pode Starlight 1, né? Starlight 1 aí que é bem curta também. Eu provavelmente já errei algumas coisas, mas é a última fase onde eu conseguiria pegar aí um sub-30, né? Tem um save aqui pra não cair na. Então. Mas basicamente a gente vai pegando a rota de cima, né? E aí a gente vai passando aqui, cortando bastante o caminho da fase. Aí, sabe? Ah, foi um 30, cara. Por pouco. Por muito pouco, cara. Por muito pouco. Mas tá aí, né? 30 segundos é um tempo aceitável. É um tempo bem ok. Agora a gente vai pra 2 aí. A Starlight 2 aí, que ela te pune por ser muito rápido. Thank you.
Ah, ok. Velho, bugou meu microfone, tá? Peço desculpas, mas quando eu mutei, eu não sei, mas o microfone deu uma bugada. Mas basicamente eu tava falando que aquela fight ali ela tem umas gangorras onde você pode até. Você tem que jogar no campo a bola, a bomba de volta pro Eggman, mas você pode fazer um pulo frame perfect que faz a luta ser um pouco mais rápido. Então agora a gente tá aí na Scrap Brain aí, última fase antes do Final Boss. Então vou tentar fazer um 52 aqui, um 50, né? Então, é uma parte meio cíclicas aqui. E tem aqui, aí tipo dar um pulão aqui. Caminho um pouco para trás aqui só para não tomar dano desse fogo aqui. A gente pega um bom ciclo aqui porque significa que se a gente fizer tudo direitinho, a gente vai conseguir fazer uns 50, talvez aqui. Pula aqui no switchzinho. Sai pulando. Espera um segundo, volta aqui, sobe todo esse trecho. Onde tem esses ursos jogando umas bombinhas. E voa lá, senhoras e senhores. Sub 50 pra vocês. Isso foi um gold, eu tenho certeza. Tá aí, senhoras e senhores. Só na Sonic Speed que vocês podem ver isso, né? Então 49 é um ótimo tempo. Foi uma Scrap Brain 1 perfeita. E agora vem a Scrap Brain 2, que é pior ainda. Então eu vou vir aqui, eu vou ter que subir. Vou pegar a rota de cima, inclusive, tá? Enquanto isso, eu vou coletar um pouco de anel que eu vou precisar mais pra frente, caso eu faça caquinhos. Vou pegar aqui a plataforma. Opa! Por favor, não. Tudo bem. Tá, tô me dando o suficiente pra pegar uns anéis aqui só pra precaução. Vou pegar aqui, vou pular nesses pistões, a câmera dele. Tempo dele baseado nas câmeras. E vamos ver se eu consigo fazer o super jump que dá pra fazer aqui. Nossa, consegui! Nice demais! Tamo voando, velho! Tamo voando, galera! Então, a gente passou aqui. O segundo foi muito bom, inclusive. Então, deve ser subir um minuto aqui. Com certeza. Ah, cometi uma. Ah, não, vai ser um minuto, tudo bem. Nossa, foi muito bom! Foi muito boa essa fase. E nossa, conseguiu o Super Jump ali. O Super Jump ele tem um setupzinho pra você fazer, né? Que você dá um queda direita ali um pouco rápido pra poder. Enquanto pressiona o botão de pulo, né? Pra poder pegar impulso suficiente pra você skipar todo aquele trecho. E agora a gente vai pra Scrap Brain 3 aí, que é a Labirinto 4 aí de muita gente. Só que ela é uma das fases mais. Ela talvez seja a fase mais rápida da run. Então o que a gente vai fazer aqui é tentar fazer tudo certinho e pegar a rota de cima da fase. Vem aqui. Pega a rota que vem aqui por cima. Um pouquinho de cuidado, né? Porque pode cair ali embaixo e teria que fazer um puta voltão. Chega aqui. Não! Ah, quase. Eu podia fazer um outro super jump aqui, mas tudo bem. Agora é só subir aqui. A gente já skipou todo o trecho da fase. Que tá aí no final dela. E agora a gente vai pra Final Zone. Final Zone é a única fase onde tem RNG, só que tem uma manipulação. E essa manipulação, ela. No começo dessa fase, a gente não pode apertar nenhum botão a não ser direita. E quando aparecem os pistões com o Eggman, quando a gente acerta o Eggman, a gente não pode estar pressionando nenhum direcional. Vai com que ele deu o padrão pra gente, que é o 4-3-2-4. 2. Ah, pera, eu vou lembrar, peraí. Ah, errei, droga. Tá, eu vou tentar fazer de novo aqui, vou tentar fazer de novo. Vai, morrer, velho. Mas é 4-3-2-4. 2-1-4-3, tá? Eu vou tentar mostrar pra vocês de novo aí. Então, ó. Tutorial de como fazer essa fase. Continua apertando para a direita, quando aparecer o pistão do Eggman, pula nele sem apertar nenhum botão direcional, senão muda a RNG. E ele vai te dar sempre o mesmo padrão. Então é 4-3-2-4, 2-1-4-3. Então a gente fica nesse canto aqui porque é o único que o pistão aparece aqui. Então, terceiro hit. Agora vem o quarto que é bem aqui. Essas bolas de plasma aqui, né? A gente não quer pegar. Segundo hit, falta mais 3 hits aí. E o tempo no fade out, tá? Então o Luna aí fica de olho. Okay. Último, mais 2 hits. Okay, 2 hitinhos, 2 hitinhos, 2 hitinhos. E agora só mais um hit aí. É isso, senhoras e senhores. Essa é a manipulação da Final Zone aí. Deixa um carinho pra vocês aí pra encerrar com chave de ouro.
essa maratona maravilhosa. Então aqui vem o Eggman aqui correndo. Vai pular aqui, a gente só vai se esconder aqui porque a gente quer. Então é isso. É isso, senhoras e senhores. Essa foi a Red Sonic 1 Beat Game Glitchless. GG aí. E... uau! Foi uma boa run. Também eu tô satisfeito. Peguei um 49 na Scrap 1, que foi sensacional. E... é isso, espero que vocês tenham gostado aí. Vou aproveitar também, né, já que essa foi a última run do evento. E como, né, a Speedrun Brasil, mas eu, a Luna, Kiwami, mas né, o Thug, o pessoal aí organizou. Então, eu em nome da Speedrun Brasil agradeço a todo mundo que assistiu aí esse evento maravilhoso que foi a Sonic Speed. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Foi um evento que a gente fez pra comemorar os 30 anos de Sonic, né? Que né, nada melhor do que encerrar aí com o jogo que começou aí toda essa franquia. Agradeço também a todo mundo que tá aí assistindo no chat, todo mundo que participou, né? Se não fosse pelos runners aí, pelo pessoal aí da Tech, que tá aí sempre trabalhando aí pra trazer o melhor conteúdo pra vocês e na maior qualidade. Esse evento não teria acontecido. Então, shoutouts aí pro Caco, pro Saulo, pro Kites, pro Leg, pro Thales, pra Kiwami, pra Luna, pro Thug. E... é isso, espero que vocês tenham gostado. E se, claro, se você tiver interesse aí de aprender algum jogo aí do Sonic, ou né, curte a SEGA e quer aprender algum jogo, entrem aí no nosso servidor. A gente tem dois servidores aí, que é a SEGA Speedruns PTBR e a Sonic Speedruns PTBR. Então vocês vão ser muito bem-vindos por lá, e a gente vai te ajudar no tudo que vocês precisarem. Sigam a Speedruns Brasil nas redes sociais, né? A gente sempre tá divulgando aí todos os eventos que estão acontecendo, né? Então, a gente tem aí o Sonic Day, mas tem bastante evento que vai vir aí. Inclusive, as showcases semanais, que é confirmado aí todo sábado, né? E é isso, senhoras e senhores. Espero que vocês estejam... vocês tenham aí um ótimo final de domingo aí. Joguem jogos da SEGA. Joguem Sonic. E é isso, Luna. Quando você quiser aí puxar a raid, quem você quiser aí, pode dar aí. E eu vou encerrando aqui por hora, senhoras e senhores. Um forte abraço a todo mundo. E até a próxima, pessoal. Gratidão eterna aí e valeu!